meus companheiros, entrar agora aqui na nossa via rápida para ver como é que a Morta se comporta a nível de vibrações e a nível de proteção aerodinâmica. Eu já tenho mais ou menos uma ideia daquilo que a moto vale. Contudo, vou filmar aqui um bocadinho para vocês. Ok? Até já! Vamos lá, sai da frente, sai da frente.